E aí, Arlete? E aí, Martins? Como é que tá sendo o seu carnaval? Pai, maravilhoso. Carnaval, pai.
Ah, não, tá muito bom. Você tá calmo, né? Claro. Eu ia viajar, mas não estou aqui, não. Tu não é menino com negócio de... Mandei saudar a vila pra minha mãe. Não é menino com negócio de viagem, não, porque... Também. Viagem tem que ter dinheiro, não é pouco, não. Tá gravando aí, cantando, hein? Tá, cantando aí, tá porra. Mas parou, foi? Sim. Vai, Faia, vai, cuidado feito o serviço, que ela vai pra dentro. Também trabalhando. Vai, eu trabalho também. Amanhã já é feriado mesmo, né? Amanhã. É, mas trabalho. Não vem não. A papa nem saiu, ó. Mas não vai trabalhar não, meu chato. Tem que lavar abrir a loja hoje. Acho que vai estar com a loja rápida, mas vai, Luciano, né? Hoje.